Saudade é demais. Que maravilha, parece um sonho. Já estava morrendo de tanta saudade do meu filho. Deixa tudo. Faz 5 anos que ele foi para São Paulo. Será que ele ainda se lembra de mim? Não pense, Tolice. Conheço bem Renato. Dona Carmen, eu já vou indo. Sônia, gostaria que me ajudasse a preparar a festa? Oh, é claro que sim, Dona Carmen. Obrigada. Terei imenso prazer em... Obrigada, minha filha. Até mais tarde. Até. Não me amole, intrigueiro. Você sabe muito bem que eu não gosto de você. Mas por quê? Não interessa. Sônia, espere. Espere. Não adianta, intrigueiro. Matilde, estou tão feliz. Ele sim. Ai, que felicidade. Já estamos chegando ao fim da viagem. É mesmo. É uma pena. Foi um prazer viajar com você. Obrigada. Agora eu vou rever os meus amigos e minha mãe. Ei,
carregador. Sim, senhor. Vem cá. Leve a mala. É minha mãe. Renato, meu filho. Oh, meu filho. Mamãe. Que saudade. Renato, como você ficou forte, bonito. Renato, como você ficou forte, bonito. A senhora também está linda, mamãe. Estou tão feliz. Dessa vez eu vim para ficar, mamãe. Puxa, que homem simpático. É sim, é verdade. Esse é o meu filho. Boa tarde. Como vai? Prazer. Muito prazer. Prazer. Muito prazer. Muito prazer. Muito prazer. Prazer. Com licença. Pois não. Com licença. Agora você deve contar como é que foi tudo lá em São Paulo. Ah, foi tudo bem. Muita saudade da senhora. Uhum. Bem, moçada, espero que vocês não façam fiasco no baile. Agora, não tem mais que você vai fazer. Vamos assim, Dentregueira. Vamos lá. Delegado, tudo bom? Por aqui. Por favor, tá? É. Boa noite. Oh, boa noite. Boa noite. Tudo bom? Como vai? Renato, essa é a Sônia. Sônia, quase não a reconheci. Como você está bonita? Oh, é bondade sua, Renato. Não é mesmo, mamãe? Ela sim, é verdade. Sônia está uma bolhada. E o Zé, por que não veio? O Zé está de cama, ele não pôde vir. Esse aqui é o Paulo. Ah, muito prazer. Como vai, Paulo? Entre. À vontade. Bem, mas vamos ver como que eu já vou ser a senhora. Tem passado bem, dona? Muito bem. Eu, minha mãe, agradecemos do fundo do coração por terem comparecido a esta humilde festinha. Sinto-me imensamente feliz por estar ao lado novamente de meus entes queridos. Obrigado a todos. Nós estamos felizes por tê-lo de volta à nossa terra natal. Então, vamos abrir a champanhe. Muito obrigado. Abre o champanhe. Ah, eu não sei, mas eu quero dar mais um pouco. Eu gosto de falar com ele. Eles estão tão gostosos. Como, pessoal? Fiquem à vontade. Sim, você. Quer pegar esse bolo? Bom momento, pessoal. Vamos parar a festa e começar o baile. Espero que não haja nenhuma novidade. Sim. Procure manter a ordem. A ordem será mantida.
Exatamente. Não, Roberto, não pode ser dentro do corpo de usar isso de novo. Com licença, eu vou mostrar como se trata. Você não vem tanto? Não, não vem de tudo. Vamos embora. Em São Paulo tem moças bonitas. Mas é uma que compara você. Você gosta de poesia? Ah, sim. Recite-me uma. O homem é o oceano. A mulher é o lago. No oceano há pérolas. No lago há poesia. Essa é a poesia mais bela que eu já ouvi. A poesia mais bela que eu conheço é você. Um momento, para trás. O que foi, mamãe? Apenas uma tontura, mas vai sofrer melhor agora. Pobre senhora, como tem sofrido. É, a emoção foi forte demais. Meus amigos, queiram me desculpar, mas mamãe está passando bem. Está melhor, mamãe? Sim, filho. Eu estou melhor. Obrigada. Boa noite, obrigada. Boa noite, dona Carmen. Boa noite. Estimo suas melhoras. Muito obrigada. Boa noite, doutor. Boa noite, seu prefeito. Obrigado pela presença. Felicidades. Boa noite. Boa noite, prefeito. Boa noite, dona Carmen. Boa noite. Boa noite, seu Renato. Boa noite, senhorita. Boa noite. Vamos. A senhora precisa de mim? Não, senhora. Obrigada. Pode ir. Gostaria de falar com você amanhã. Espere-me às 8 horas lá na praça. Lá estarei. Vamos, Matheus. Vamos. A senhora está melhor, mamãe? Sim, meu filho. Estou bem melhor. Pronto. Oi, Renato, tudo bem? Oi, Sônia. Vamos dar um passeio pela cidade. Uhum. Vamos, não vai ficar assim! Ei, amigos, parem! Bom dia. Podem nos levar? Pode subir, moço. Será que o cavalo aguenta? Vai. Quem lhe deu permissão para passear com a minha irmã? Desculpe, seu Zé, você tem razão. Não me interessam suas desculpas, eu vou lhe dar uma lição. Zé, não faça isso. Não, senhor. Calma, seu Zé. Ele faz alguma coisa, ele vai te matar. Eu não me meto na vida dos outros. Você não passa de medroso. Agora você me paga. Por favor,
Você não devia ter feito isso. Sinto muito, Sônia. Vamos. Mas que maçada. Não adianta nada ficar nervoso. O jeito é dar um mergulho. Querido, a Sônia gosta de você. Eu sei, mamãe, mas o que me preocupa é o seu irmão. O jeito está ressentido, mas logo ele esquecerá, você verá. Assim espero. Hã? Deixa que eu atenda. O que foi, mamãe? São dois guardas que pedem para você os acompanhar até a delegacia. Tá bem, não se aflija, não deve ser nada grave. Deus o acompanhe, meu filho. Olha lá, Renato, o que está acontecendo com ele? Ah, já sei, estão levando ele para a cadeia. Antônio, você está bem, agora o Renato está indo preso. Olha ali, senhor Renato. Considere-se preso. Ah. O senhor deve estar brincando, doutor. O que foi que eu fiz? Como você é cínico. Pega a voz. Eles querem me enxergar. Mas por quê? Você é acusado do desaparecimento do professor José das Dois e dois demais. Por isso, tá? Oi. Você foi visto andando a casa do Zé. Eu queria apenas ver o Sônia. Isso é mentira. Eu não admito que pare assim comigo. Ele me atou, professor. Canalha, mentiroso. Para. O que ele mofando aí? Não, vamos tentar tirar o Zé. Mamãe, não chore, espere. Não chore, mamãe. Espere.
Em breve sairei daqui. É uma injustiça que fizeram com você. Sempre você inocente. Sempre esgotado. Vou rezar por você. Deus há de te ajudar. Tá, mamãe. Muito obrigada por ter me deixado ver meu filho. De nada, senhora. Noventa e três, 94, vamos para 95, 96, 104, 105, 106, mais uma só. Guarda! Socorro! O Renato desmaiou! Thank you.
Desce, tá, amor. Não, está vivo. Vocês aí, cuidem dele. Pois não, doutor. Avisar o delegado. Vá depressa e volte logo, hein? Eu vou pegá-lo. Eu vou agarrá-lo. Não vá, não. Ele é perigoso. Tanto tenho medo. Adeus, trouxa. Então, doutor, o senhor ainda acha que eu sou... Não, não, senhor Renato. De modo nenhum. Muito bem. Voltarei para provar minha inocência. Custe o que custar. Entendeu? Sim, senhor Renato. É claro que sim. Vamos, levante. Sim, Renato. Vem me gravar. E o cinto também. Vamos, obedeça. Vamos lá, pessoal. Rápido. Vamos. Rápido. Vamos, corram. Vamos, homens. Corram. Corram. Vamos. Vamos depressa. Homens, o delegado deve estar morto. Morto deve estar você, seus palermas. Tirem-me daqui. Disseram. Cuidado, Renato pode estar por perto. Vamos, seus idiotas! Tire-me logo daqui!
animal. Aí, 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 vamos. Aí. Pronto. Doutor, me desculpe. Minha mãe está me esperando. Eu tenho que voltar para casa. Pode ir. Esse selvagem vai me pagar por isso. Vamos atrás dele. Vamos. Padre, eu estou tão aflita. Não se desespere, minha filha. Tenha fé em Deus. Abençoa, Padre. Deus te abençoe, minha filha. É muito forte e perigoso. Ah!
apanhado. Obrigado. Como é o seu nome? Luiz. Mais uma vez, obrigado, Luiz. Você deve estar com fome, não, Renato? Não, não, não precisa se incomodar. Ô, Matilde, prepare lá. Pois não, Sandra. Você? Oh, não. É claro que não. Aquele rapaz que estava com seu irmão no local da briga, parece que me odeia. Mentiu ao delegado. Oh, entretenho. Agora eu começo a entender. Como assim? Ele me persegue. Não me deixe em paz. Oh. Sirva. Muito obrigado. Você não quer? Não, obrigado. Coitado, deixa eu dormir. Ele deve estar com muito sono. Bom dia, Renato. Bom dia. Aqui está o seu café. Você dormiu bem? Sim. Que horas são? Oh, umas 10 horas, mais ou menos. Puxa, como dormi? Sônia,
Gostaria de tomar um banho e fazer a barba. À vontade. Por ali. Renato. Entregue esse bilhete à minha mãe, mas fale para ela. E não demore. Agora nada, doutor. Qualquer coisa me avise. Pois não. Depressa, Matilde. Venha. Rápido, venha. Depressa, menina. Abra a porta. Venha, entre. Obrigado. De nada. Não tenha medo, não lhe farão mal algum. Onde está o Renato? Eu não oportuno para rir, mas você está tão engraçado. O sucesso? Ai, estou lá fora. Vamos seguir. Não podemos perder tempo. Renato, você toma cuidado. Será que ninguém vai te reconhecer? Não, não tem problema. Ninguém vai perceber. Eu estou vigiando e ainda não vi ninguém sair. Tomar muito cuidado, o pântano é perigoso. Vamos, meu bem. Vamos. Cuidado. Por aqui. É. Por aqui não, é perigoso demais. Sim, você tem razão. Vamos por aqui.
Cuidado, vem. Abaixa. Você sabe esse caminho? Sim, por aqui. Olha, eles vão indo por ali. Cuidado para não fazer barulho. Eles foram por ali. Será que são eles os raptores? Tenho a impressão que em breve veremos seu irmão. Tenha fé. Oh, tomara, Renato. Vem, vá. Olha se alguém segue nós. Só vem duas mulheres. Mulher nós não olha. Você fica bem melhor assim, Renato. Tá bem, vamos. Mais cuidado e não deixasse ninguém seguido. Vamos, vamos alimentar o bicho. O que foi? O que desejam? Nós nos perdemos e estamos com fome. É um prazer recebê-los. Sigam-me. Não tenha medo, eu te protejo. Ah!
não se assuste, senhorita. Paulino é inocentíssimo. Ele seria incapaz de fazer mal a uma mosca. Paulino, pode pôr os braços aqui mesmo. Parece que ouvi um grito. Deve ser a sua imaginação, meu caro e jovem amigo. Pode ser. Mais alguma coisa, senhorita? Não, doutor, eu já estou satisfeita. Oh, muito obrigada. Obrigado pela hospitalidade, amigo. De nada. Doutor, desculpe a minha ousadia, mas gostaria de ver um de seus trabalhos, se possível. Pois não, tenha uma bondade. O homem depende do macaco? É insinuar, não. Eu vou provar ao mundo que o homem é descendente do macaco. O senhor nunca conseguirá provar essa teoria. Esperem. E vocês verão. Eu não acredito. Eu preciso sair um pouco. Fiquem à vontade. Obrigado. Esse homem deve ser um louco. Só pode ser. Tony. Hã? Coisa mais absurda. Deus, seu irmão conseguiu escapar. Meu irmão! Oh. Oh, Renato, que felicidade! Eu sinto-me imensamente feliz por você e por ele. Muito obrigada, Renato. Sônia, agora que seu irmão está salvo, é melhor você voltar para casa. E você? Ora, eu tenho que salvar os prisioneiros. Oh. Eu fico com você. Mas, Sônia... Oh. Tá bem. Você venceu. Sônia, Sônia. Olhe.
Melhor você me esperar aqui. Tome cuidado, Renato. Vamos fazer um teste. Quando eu der o sinal, você puxa a corda, tá? Está bem. Vai. Tá bom, vou atrair a atenção dos capangas. Aguarde o sinal. Pelo amor de Deus, tire-me daqui. Tenha paciência. Fiquem calmos. Eu vou tentar salvá-los. Fiquem calmos. Levante. Fiquem calmos. Não se preocupe que tudo vai dar certo. Pronto. Vitória, vitória. Eu consegui. O que foi que o senhor conseguiu, doutor Zara? O cérebro do homem para o macaco e o cérebro do macaco para o homem. Mas isso é desumano. Façam voltar. Não, jamais. O senhor vai pagar caro por isso. Largue-me! Largue-me! Para o Oh.
Salva!
por Rodrigo. Vamos, rapaz, vai. Pode dar que sente o caminho melhor. Vamos embora, vai. Vamos embora. Resta no fogo o tempo. Calma. Depressa, Renato está preso. Vocês precisam salvá-lo. Depressa, façam alguma coisa. Vamos. Só um milagre poderá salvá-lo. É impossível entrar lá. É mesmo. O prédio está em ruínas. É o fim de Renato. Fujam todos, rápido! Saiam daqui! Todos! É o fim do terror. Graças a Deus. Polícia, Renato, desculpe todo o mal que lhe causamos. Essa cidade lhe deve muito. E em sua homenagem, esta noite daremos uma grande festa. Esta noite, obrigado. Tchau. Está tudo bem. Vamos, vamos. Nossa, vamos, cara. Vamos. Ei, espere! Mais um naufragar? Não. E o pé ainda dói? Dói muito. Como é bela a felicidade. Passamos os concessionários Chevrolet de Belo Horizonte e acabamos de criar o Salão da Comparação. Agora você pode exercer o seu direito de comparar. Brasília versus Chevette versus Corcel versus Opala versus Maverick e versus o misterioso Fiat. Seja você o juiz e aproveite para julgar o nosso atendimento, o nosso serviço, tudo o que você quiser. Quem acredita no que vende e só vende Chevrolet Virgem, não tem medo de comparar. Vá ao Salão da Comparação nos concessionários Chevrolet de Belo Horizonte. Exerça o seu direito. Ei, ei, que festa legal! O balanço lá é sensacional! Tirando o salão, tirando o suor! E a turma não parava nunca mais de dançar! Chegou a madrugada e o dia raiou! E a turma toda se desperta cantou! Thank you.
PlayStation. Eu vou mostrar para vocês o jogo Street Fighter 2 da Super Nintendo. É legal pra caramba. Você verá todos os jogos Super Nintendo. Tudo é legal. Oh.